¿No? Pink sub de cara. Aqui em cima comigo. Em cima tem. Pronto, é isso. Das costas, o. Opa. Primeira pessoa. Caraca, eu quero. Caralho, tá travando tudo, velho. Isso, tá travando tudo, hein. Caralho, tá travando tudo, mano. Oxi. E aí, essas pessoas, beleza? É, antes de começar a play, queria avisar vocês que essa play que eu tava fazendo aí era pra ter saído o áudio da minha voz, velho, que eu tava gravando. Só que como eu tava gravando com dois gravadores, um gravador usava pra gravar o áudio da voz e o outro usava pra gravar o som do jogo mesmo, com a tela e tudo mais. O gravador que tava gravando o meu áudio, que era o da Xiaomi, quando eu botei os dois gravador pra gravar, ele ficou bugado, aí... Só deu pra ver só depois que acabou a play. Mas dá pra ver de boa a play, tá ligado? Só que meu áudio vai ficar... Vocês não vão conseguir escutar minha voz. Ah, velho, perdi o áudio. Como assim? Eu tava gravando com convicção que ia dar certo, mas não deu. Mas é isso aí, galera. A play tá insana mesmo. Se você gostar, aí deixa seu like. Não, se gostar não. A play é boa. Você vai gostar. Já deixa logo seu like bem aí. Já deixa seu like bem aí, que é pra fortalecer o fortalecimento. Já vi um cara bem ali, ó. E vou papocar ele já. E eu vou deixando a play com vocês aí, que não dá pra me narrar a play, dá pra me botar só esse áudio por cima, porque a play eu narrando fica mudo no editor. Vou derrubar só esse cara aqui e vou sair. Tamo junto, rapaziada. Deixe seu like, compartilha e é nóis. Já foi de base de VSS, oh meu Deus. Galera, meu som. Que é um galpão. Tá, essa tá travando tudo. Tio de idoso.
de cara aqui. Cara aqui. Sim. Aqui, ó. Enemies ahead. Pode entrar aqui no carro. Bora. Bora, mano, aí, desaprendeu. O outro desaprendeu também. Tem um cara aqui, ó. Esse campão aí, ó. Tem só um. Explodido aí. Foi o último, já, eu acho. E eu tô com 3 balas de M4. Não pode dizer que eu não tenho arma. O cara pegou a bola tudinho aí. Essa desgraça. Pegou a bola tudinho aí. O cara me pegou a munição tudinho, esse bicho é nojento. Watch out! Oxi! Nem me fudo! Pô, mentira, velho! Mentira, velho! Não, mentira, mentira, velho! Eu vou elogiar! Tá, bicho, salvei e coisar o negócio dele aí. Pela bosta, doido. Tem cara que peça, ela falou aqui. Meu Deus, olha, vou botar uma grade aqui, ó. Passa, tiro, passa. Um carro bate em bebê. Já sei nada. Bora encostar. Diabo é isso, velho. Tá escutando aí, viu? Enemies ahead! Enemies ahead! Chubaca.
O que já desligou, bicho? Ah, é, né, fudendo tá energia. No N. Enemies ahead! E é nosso caso, hein? Direito, seu amor, cadê? Samuel morreu, foi? Oh, Samuel morreu. Eu boto fé que ainda é o mapa, tá meio ruim. Watch out! Watch out! Isso é uma grande desgraça. O ruim é eu passar pra ele agora. Vou jogar a granada pra eles não ruxar. Tomou de outro. Da janelinha, o cara tá na janelinha, mano. Negócio de boa ali, teu caneco. Negócio é tudo. Amanhã agora. Onde é? Cara. Tá ruim, tô chamando. Uma coisa,
falei pra sair na janela. Watch out! Ela tinha. Ia ruxar, mas tá pouco ali. Os caras não tá nesse jeito, não. Deve estar muito perto ali, eu acho. Acho que não, pô. É, tô nem na lega de cima. Vou botar atrás dessa pedra ali, né? Marked a location. Eu nem vi esse cara. Atirei, foi lá na frente. Falou aí, até amanhã, mano. Como não?